Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem. Eu estou bem, graças a Deus. Pessoal, olha só como é que tá o tempinho aqui, ó, chuvinha. Ô, Glória, que tá chovendo. E eu separei um monte de roupa me lavar. Meu Deus do céu, principalmente agora, no final de semana que teve, né? A virada do ano na igreja. Rafael esqueceu uns coletes ali, já molhou também, ó. Já era, deixei aqui o tanque enchendo, como vocês podem ver. Fui lavar roupa, fiz um cafezinho. Pessoal, mas agora com chuva eu tive que parar. Enquanto o tempo não abrir, né? Não vou lavar roupa. Mas tá bom. Graças a Deus eu tenho roupa limpa. Rafael tem roupa limpa, Vitória tem roupa limpa. Tá tudo certo, tudo ok. Assim que a chuva parar, eu lavo minha roupa. Não tenho pressa. Mas vou estar mostrando pra vocês um tempinho como é que tá gostoso, pessoal. E vocês, peraí, peraí. E vocês, como é que vocês estão? Como é que vocês passou a virada de ano? É, vocês viajaram? Porque eu não viajei, sabe? Mas eu passei aqui na igreja, foi uma bênção. Nossa, foi uma bênção mesmo. Teve um amigo secreto, amigo oculto, né? Como vocês viram aí, eu postei pra vocês. Foi uma bênção também. A pregação, pelo amor de Deus. Foi uma bênção a pregação do pastor Lucas. E é isso aí, pessoal. Foi muita bênção, muita bênção. E agora que é só chuvinha, porque nós tava precisando, pessoal, olha só. Gente, mas tava um calor, um calor. Só falar pra vocês que eu tô com minha garganta até agora doendo. Porque, gente, eu chorei mesmo na presença de Deus. Chorei, Vitória chorou. Gente, mas foi um culto maravilhoso. Eu chorei mesmo na presença de Deus. Toda virada de ano eu choro. Uma, porque eu tô longe da minha família. Aí começa aqueles abraços, o povo começa a abraçar. E vai, né? Ali a gente vê as famílias unidas, da gente ali abraçada. Ali, a minha não tá aqui, aí eu vou ter que abraçar os irmãos, abraçar o Rafael, aquela coisa. Também que eu abraço o Rafael, eu choro a Vitória. Gente, mas isso é maravilhoso, tá? Aí eu choro, nossa Deus, eu oro mesmo, eu oro com tanta fé, com tanto amor no meu coração. Até minha garganta dói. Então, pessoal, eu vou estar mostrando pra vocês. Porque eu mostrando assim, pessoal, quase não vê a chuva. Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, a chuvinha tá fraquinha. Ontem também choveu bem fraquinho. Ontem nós dormimos lá na Ana. E a chuvinha tá bem fraquinha. Bem fraquinha. Chuvinha mansa, dozinha, olha. Eu gosto de chuvinha assim, pessoal, com esse tempo. Pois eu gosto assim, essa chuvinha, ó. Tá vendo? Fraquinha. Tá vendo? O tempo ali parece que tá querendo abrir. Olha só. Tá vendo? Aqui tá fechado. E ali parece que tá querendo abrir. Eu ia lavar a roupa, mas como choveu, né? Olha só. Gracinha. Eu gosto de chuva assim. Então, pessoal, agora eu vou estar mostrando pra vocês o que eu ganhei, né? É, no Amigo Secreto. Vou mostrar o que eu ganhei e o que a Vitória ganhou, tá, pessoal? Vou falar quem tirou quem. Gente, o Amigo Secreto nosso foi uma bênção. Assim, a maioria, tipo assim, o esposo tirou a esposa tirou o esposo. Gente, foi uma bênção esse Amigo Oculto mesmo. E eu vou estar mostrando pra vocês, pessoal. Vou pegar aqui. Tá pegando aqui, ó. Não sei se todo mundo ganhou. Eu tô aqui, no. Ah, vou mostrar aqui. Eu não posso abrir a janela como tá chegando um pouco, né? Mas tá aqui, ó, nossos presentinhos. E eu vou estar mostrando pra vocês. Então, pessoal, vou começar por esse aqui, esse pequenininho. Olha só. Esse aqui, a Vitória, pessoal. A Vitória tirou o pai dela. Tirou o Rafael, tirou o pai dela. Aqui. Aí o que nós demos pra ele. Por quê? Porque foi eu que fui lá na rua. E Rafael tá assim. Que Vitória tirou, nós temos que já comprar o presente, né, pra ela dar. Aí eu falei, não, pode deixar com isso aí, eu com Vitória eu resolvo, que ela vai querer ir na praça, que a Vitória também gosta de ir no centro, ver as coisas. Falei, não, pode deixar que eu escolho com ela. Aí é só pra vocês verem. O Rafael ganhou. Depois eu vou virar a câmera, porque acho que assim agora não dá pra vocês estar lendo direitinho não, né? Eu creio que não. Depois eu vou mostrar pra vocês. E ela foi, só eu colocar uma barrinha de chocolate aqui, que é coisa que ele gosta, né, dentro da xícara. Por que nós deu essa opção para Rafael? Porque Rafael, pessoal, ela ganhou do Dia dos Pais, não sei se foi o ano passado, acho que foi o ano passado, foi retrasado do Dia dos Pais. Eu tava vendendo, na verdade, né, a Natura e tudo. Aí nós sentiu de dar uma xícara para ele.
ele tomar café, que ele gosta muito de tomar café. Aí nós pegou e deu tipo uma, foi uma xícara mesmo, tipo a caneca também, a verde. Aí nós deu uma caneca pra ele. Ele não larga essa caneca por nada. Aqui em casa, então, Rafael só toma café nessa caneca verde da Natura. Aí nós falamos assim, oh, gente, Rafael só tem um exemplo, quer tomar um café. Aí põe lá pra lavar. Daqui a pouco toma café, põe pra lavar. Daqui a pouco ele quer tomar outro café, alguma coisa, tem que estar lavando, sabe? Aí eu peguei e falei assim, nós compramos outra de reserva. Assim que sujar a outra, ele usa essa daqui. O que que vocês acharam, pessoal? É linda, né? Linda, maravilhosa. Maravilhosa. Um cafezinho, é isso aqui. A única coisa que eu achei assim meio estranha dessa caneca, que eu pensei, a maioria bebe com a mão direita, assim, né? Tomando café. E eles tinham que pegar essa frase aqui, ó. Essa frase tinha que ser aqui. Eu pensei, né? Tinha que ser assim, ó. Tá vendo? Mas não, ficou feio que escondidinho. Então a pessoa tem que tomar com essa mão aqui, ó. Tá vendo? Pra mostrar a frase. É isso aí. Esse aqui foi do Rafael. E o da Vitória, pessoal, quem tirou a Vitória foi o Rafael. E como eu já sei o que a Vitória gosta, né? E ela tava precisando muito. Esse aqui foi o que a Vitória ganhou, que o Rafael comprou pra ela e foi eu que fui com ela. Por quê? Vocês anotam, tá, pessoal, que tá aqui, ó. Esse aqui que a Vitória ganhou. Isso aqui, toda vez quando eu ia no José Silva, no supermercado, que Vitória toda vez colocava a mão nisso aqui. Não sei se vocês lembram. Pode ver um vídeo aí que nós fomos no supermercado. Outra vez nós fomos comprar alguma coisa para fazer gelatina sobremesa pro Natal na casa da minha sogra. Aí Vitória, ai mãe, eu queria tanto um desse aqui, mãe. Ficou toda hora pegando. Aí Rafael, será que a Vitória quer? E ela ficou em dúvida de uma blusa. Eu falei assim, a blusa ela queria para passar, né, já a virada do ano. Não vai dar, não vai ter graça comprar a blusa que ela quer para entregar depois da virada do ano. Então eu comprei uma coisa que ela também vai usar e tal. Aí eu dei essa opção, ele comprou isso aqui, ó, pra ela, esse creme hidratante, esse creme, e cheirou, só pra você ver, né? Acho que então, parece que tinha uma linha dele, que vem esfoliante, vem um monte de coisa, desse aqui, ó. Aí só tinha isso aqui lá, José Silva tinha de morango, tinha de outro, gente, mas é cheiroso, mas é pequenininho, mas é cheiroso, viu? Gente, é delicioso, olha, até a sacola tá, olha. A sacola tá toda cheirosa com ele. E o creme de pentear para cachos, pessoal. Como você está notando, a Vitória sempre está deixando os cachos dela solto. E o creme de pentear dela acabou. Esse dia foi lá na casa da Ana, fui fazer a definição que fala, né? Negócio de cacho no cabelo dela e tinha acabado. Aí já chegou. O Rafael foi e deu o creme de pentear e deu isso aqui, ó. Olha só para vocês aí. Que bênção, que bênção. Vitória ficou muito feliz. Gente, pai, você deu o que eu queria. Pai, como é que você soube? Aí ele falou, sua mãe, né? Então tá aqui, ó. Agora é o meu, pessoal. É o meu. O meu é um pouco pesado. E tem que ter muito cuidado. Porque, na verdade, o Vitória já quer abrir. Vitória, gente, é mais ansiosa do que eu, vocês acreditam? Já foi logo lá, já foi logo abrir um dela. O Rafael veio abrir o dele hoje. Hoje aqui em casa que ele veio abrir. E a Vitória não, a Vitória é ansiosa. Ela falou, não, deixa eu logo abrir, mãe, deixa eu abrir o seu, porque eu quero ver o seu, tá parecendo um copo. E eu peguei, gente, esses dias eu peguei, dei um bastante copo aqui em casa. Foi até pra minha sogra. Tinha bastante copo, eu dei. Mas às vezes, esse dia meu, eu deixei quebrar um, já começou a diminuir. Aí a Vitória foi e abriu, pessoal. Isso aqui é um jogo. Olha, tá de cabeça pra baixo, tá vendo? Pequenininho. Vou estar mostrando pra vocês. Vitória abriu ontem. Ui, aliás, ela abriu, mas não abriu tudo, né? Vou tentar abrir aqui. Gente. Olha que lindo, pessoal. Gracinha. Olha, nunca tinha visto isso. Olha que lindo. Gente, olha, é um jarro de vidro. Que lindo, olha, gente. Que lindo. Olha, vem quantos. Tem copo aqui dentro. Olha, é uma jarra. Gente, é uma jarra. Que lindo. Olha só. Olha só. Aí vem uns copinhos dentro, ó.
Gente, que lindo, amei, viu? Amei. Que lindo, muito lindo. Esses copos aqui parece que serve pra tomar café. A gente que gosta de tomar café, né? Gente, mas muito lindo. Ai, gente, Deus abençoa. Olha, vem até a tampinha. Que lindo. É a tampa? Não sei. Eu acho que é a tampa. Gente, olha. Vem até a tampa. Que lindo, olha. Vou mostrar pra vocês. Espera aí. Tem que tomar muito cuidado. Vem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem seis copinhos. Tem seis copinhos e a jarra, olha que lindo que eu ganhei no Amigo Oculto. Gente, que lindo. Eu vou pôr aqui, pessoal, para vocês verem melhor. Olha só que lindo. Gente, eu amei, gente. Do ano passado também eu amei, foi lindo o que eu ganhei do ano passado, tá? Muito lindo. Vou virar a câmera e vou mostrar para vocês, tá? Pera aí. Vou abrir só um. E eu vou mostrar pra vocês, peraí. Vou tirar, porque tem um copo aqui dentro. Tem que cuidar, porque é vidro, né? Ô, gente, queria tanto ter uma mesa, não colocar em cima da minha mesa. A mesa minha tá lá fora. Não cabe aqui dentro. Eu vou tá mostrando pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui, pessoal. Olha só, pessoal. Como eu falei pra vocês. Como eu falei pra vocês, o Rafael ganhou isso aqui, que a Vitória deu, né? Um pai legal, igual o meu, nem o Google tem. Acha, né? Acha aqui. Gente, que lindo. E a barrinha de chocolate. Aí o Rafael, como tirou Vitória, Rafael tirou Vitória e deu isso aqui pra Vi, que ela tava precisando muito. Como eu falei pra vocês, nós ia toda vez lá no supermercado e ela via... E queria, aí eu peguei e lembrei disso aqui, e o creme dela que tinha acabado, olha só, essa caneca eu achei linda, pessoal, e Rafael vai usar muito, como eu falei pra vocês, ele só tem a verde, né, aí ele agora vai ter essa aqui reserva. Então, Rafael tirou Vitória e deu isso aqui, esse creme pra pentear, né, de cachos, e deu esse hidratante, e a Vitória deu isso aqui pro pai dela, os dois, um tirou usando os outros. O modo de falar, tá, pessoal, que eu falo. Um tirou o outro. E esse aqui, pessoal, é uma jarra que eu ganhei, linda, maravilhosa, que eu amei, com seis copinhos, olha. Gente, que lindo, olha, pra tomar café. Ai, que maravilha, gente. Muito lindo, eu gostei, amei, amei mesmo. Muito lindo. Olha só, e a jarra. Ai, meu Deus. E a jarra ainda vem com a tampa, que delicadeza, gente. Olha. Gente, que lindo, muito lindo mesmo. Fazer um suquinho. Olha só, pessoal, eu só vou ter que guardar, sabe por quê? Porque eu não tenho aonde eu colocar essa jarra. Eu não tenho, como é que eu vou fazer? Porque eu tinha que deixar ela bem exposta, assim, pra todo mundo ver, né? Mas aqui em casa eu só tenho a estante. Então, não vai dar. Olha só, que lindo. Eu amei, gente. Eu amei mesmo. Estou apaixonada. Olha só. Muito lindo, muito lindo. Eita, Glória. É muita bênção. Ai, pessoal, e é isso aí. O vídeo de hoje, tá? Então, pessoal, como vocês viram aí, né, o vídeo de hoje, já vou deixar aqui, que isso aqui já vai usar, né, Rafael, depois até comer o bombonzinho dele, ele vai comer. Agora o meu eu vou ter que guardar, pessoal, por quê? Porque eu não tenho aonde deixar aqui no momento. Vou ter que dobrar de novo aqui e colocar, porque... Aqui, isso aqui também é a tampinha, que delicadeza, gente. Meu Deus. Que delicadeza, eu amei, viu? Eu amei o meu, vou dobrar aqui, colocar. E vou ter que colocar dentro da caixeta de novo. Assim que Deus preparar, né, outro armário. Vou preparar a mesa, uma mesa. Não foi uma mesa pequena, eu colocar ali na cozinha. Deixa eu pensar aqui. Ali é porque a cozinha é pequena. O pessoal tá tentando bolar alguma coisa pra colocar a mesa ali. Mas é pequena. Duas coisas que eu quero fazer aqui. Aquele fogão grande, eu quero trocar ele com pequeno.
Ele já era de segunda ou terceira mão. Nós trocou, troco daquele outro que nós tinha, tá bem delicado também. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou, Deus preparar, eu comprar um fogão pequeno de quatro bocas. Eu quero um fogão de quatro bocas. Eu não quero fogão de cinco, seis bocas, porque também ocupa muito espaço. E é bom, mas igual isso aí mesmo, eu acho que esse aqui que nós ganhamos mesmo, ele tava pegando só três, quatro bocas. Era de cinco, tava pegando quatro. É, agora só tá pegando três, já tem duas que não tá funcionando mais. E é por isso que eu penso, sabe? Gente, é muito linda essa jarra, viu? Gente, eu amei. Eu amei. Muito lindo. Se tivesse já a mesa, se tivesse a mesa, eu ia já colocar em cima da mesa. Eu vou ter que guardar por causa disso, por causa que eu não tenho. Não tem um lugar para colocar. Não sei se é assim. Vou organizar aqui. Tô sabendo nem arrumar mais como é que tava, viu? Não tava assim, ó. Vou saber nem arrumar aqui como é que tava essa jarra. Meu Deus, e agora? Olha, tá tão arrumadinha ela. Era assim, eu acho. Eu acho, né? O negócio tá muito aqui pra cima. Tô com medo de coisar essa. Não tô sabendo colocar agora. Realmente, eu não tô sabendo colocar. O pior que tá, deixa eu ver. Depois eu arrumo outra caixa, uma caixa maior, qualquer coisa, e guardo. Por enquanto vai ser esse aqui mesmo. E é isso, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Olha só, eu tive que guardar novamente. Olha só. E é isso. Eu amei, amei mesmo, pessoal. Esse aqui foi os presentinhos, né? As lembrancinhas, como eu falei pra vocês. As lembrancinhas do nosso amigo oculto da igreja, tá bom? Gente, eu amei. Amei mesmo. E esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe bastante joinha, compartilhe e comenta pra fortalecer este canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!